E o computador parou? Nexus TI é a solução. Profissionais qualificados e agilidade no atendimento também em Tapes. 98202-4666. Atendimento também pelo WhatsApp. Precisou de assistência técnica com o seu computador? Nexus TI resolve. O prefeito de Tapes, Silvio Rafaeli, participa nesta quarta-feira, 15 de fevereiro, do Seminário dos Novos Gestores da FAMURS em Porto Alegre. O evento, promovido no primeiro ano de mandato dos prefeitos, tem como propósito orientar os responsáveis pela administração municipal e sobre os desafios que serão enfrentados nos próximos 4 anos de mandato, além de receberem orientações sobre ações administrativas. O seminário ocorre nos dias 15 e 16 de fevereiro, no Centro de Eventos do Hotel Plaza São Rafael, na Avenida Alberto Bins, no centro de Porto Alegre.